preto. Calma, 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 calma
Puto! Respeito. Que anos a fazer aqui então, ó? Aí, que foi? Esse tempo, cara.
Thank you.
Estamos sujos. Tudo agora, não para não. Joga nada.
Mas me ajuda, quanto mais doido, melhor. Sim, quanto mais doido, melhor. Sim, quanto mais doido, sabe o que é fato. Tem que aproveitar, mas cagou, não fica mais. Olha aqui, vai fato aqui, mano. Olha aqui, vai fato aqui. Apenas aí, fica mais preparado no último momento. Só isso. É no caso dele. Não, vai chegar numa linha. Vamos continuar todos os momentos. E o outro vai ter o ar sentado no pedido. Vamos jogar com o vou jogar com a bola, não. Vamos jogar com um, não, três, dois, um. Vai ser três, um, e quando for para comer, dá apoio ao gato, vai jogar numa linha. Quando for atacar, vai jogar numa linha. E estão fazendo mais grande. Exatamente. Mas só que vai jogar sempre numa linha. Joga todos os minutos. Bora. Bora! Na outra linha. Vamos jogar com um, com um, com um. Apoia o ataque no plano esquerdo. Entendeu? Vai jogar o governo em cima de uma linha. Eu estou a jogar na uma linha, vocês estão a jogar no outro e no outro. Depois somos dois todos. Ah, vamos apoiar o mais possível do meio. Boa, boa, descer pelo meio, vai estar pelo meio. Bora, se tiver o teu homem na linha, vais matar na linha. Está bem, foi assado, vá. É isso aí, bora. Oh, puto, como que eles chamam? Aí. E ele está jogando no meio. Bora, bora! Bora, caralho! Bora. Em cima, vamos! Faz gol, faz gol! Não quero isso, eu quero gol! Faz gol, menino, faz gol! Vai parar, vai bater! Exato, pô! Bora,
polícia! Era o meu.
Esse foram nós. Vamos, vamos! Meu amigo, concentrado. Fecha! Bora, Pugba, bora! Bora! Passa.
para chute. É o Terry. Bola para chute. Ele te voa, quase foi lá. Chuta a bola! Exatamente, olha ali, olha ali, olha ali, olha ali. Olha ali. Não interessa já. Isso é taça, meu.
Quanto... Não, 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 quanto mais gol, melhor. Polícia! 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 Ô, Ver! Veronique, vai jogar no novo lugar do número 11. Golo, caralho! Ô, Denis, porra! Ô, Denis! Porra! Que é isso, caralho? Não, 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 não! Não, não, não! Não! Eu tenho muito espaço! Não! Vá para o caralho! Porra! Você brinca, caralho! Lá em cima que tinha hipótese, porra! Não, esquerda do caralho! Lá não tinha espaço! Isso é na classe! Isso é brincadeira, meu! Foda-se! Eu estava na esquerda! Eu não tinha espaço para em cima! Isso é brincadeira! Foda-se! Tira. Mas eu falo um minuto de Quanto tempo faz? Quanto tempo faz? Deixa aí! Sempre ser mais preso! Olha,
E aí, Kiko, deixa eu pôr. Ah, para ele achar o. Tem, tem. Thank you.